Episódio 9. Mukolda pede para que Fel salve um grupo de pessoas de alguns ladrões em troca de um banquete especial. Fel aceita na hora e com seu rugido salva os aventureiros que estavam ao lado do comerciante Lambert. À noite Mukolda cozinha para Fel, mas acaba tendo que dividir com os outros que apreciam muito sua comida. Na manhã seguinte chegam à cidade, os ladrões são presos, Lambert agradece nossos heróis e diz ficar à disposição do que precisarem. Mukolda segue para a guilda dos aventureiros e sua licença venceu, pois no ranking mais baixo é necessário fazer missões mensais e o tempo dentro do bosque atrasou a fazer outras missões. Mukolda vende mais monstros que rendem várias quantidades de moedas de ouro. Os aventureiros que seguiam Lambert veem os monstros que Fel caçou e ao verem que era carne de qualidade alta, eles agradecem pela refeição e se precisarem deles, os mesmos ajudarão eles.